Nossa Senhora das Dores, Mãe do meu Senhor, roga por nós, Senhora do Amor. Nossa Senhora das Dores, Mãe do meu Senhor, roga por nós, Senhora do Amor. Ao pé da cruz, olhando teu filho morrer, veja os filhos de hoje cravados num grande sofrer. São feridos no corpo e na alma, como as dolorosas mães. Mãe das dores, ensina ao teu povo o caminho do amor. Nossa Senhora das Dores, Mãe do meu Senhor, roga por nós, Senhora do amor. Encoraja o teu povo a viver o evangelho da luz, neste mundo de tanta ilusão, incerteza e desamor. Nas estradas desta vida seja sempre nosso amparo e proteção. Abençoa-nos, Mãe das Dores, Mãe do Coração. Nossa Senhora das Dores, Mãe do meu Senhor, roga por nós, Senhora do Amor. Roga por nós, Senhora do Amor. Roga por nós, Senhora do Amor. Nossa Senhora das Dores, Mãe do meu Senhor. Irmãos e irmãs, paz e bem, participe conosco da festa de Nossa Senhora das Dores, de 6 a 15 de setembro, com o tema Mãe das Dores, Coração Ardente do Amor de Deus. Neste ano do centenário da presença dos frades menores em Canindé, participemos ativamente desta festa em honra a Nossa Senhora. Paz e bem. Salve Maria. Roga por nós, Senhora do Amor. Irmãos e irmãs, presentes na Igreja Matriz de Nossa Senhora das Dores, e aos que nos acompanham através da TV Santuário e FM Educativa Santa Clara, acolhemos a todos com a saudação mariana. Salve Maria! Salve Maria! Uma salva de palmas a Jesus Cristo, a nossa Santíssima Mãe. Nesta noite em que realizamos a abertura dos festejos dedicados à Mãe das Dores, que tem como tema Mãe das Dores, Coração Ardente do Amor de Deus. Lembremos também o subtema desta noite: Alegra-te, cheia de graça, o Senhor é contigo. Aclamamos aquela que é toda cheia de Deus e que transmite para nós este sentimento de também sermos dele, para que voltemos nosso coração ao seguimento de Jesus. Com alegria, acolhemos todas as comunidades da sede de nossa paróquia, bem como Dom Júlio César Souza de Jesus, bispo auxiliar de Fortaleza, que presidirá esta celebração. Com a palavra agora, o nosso pároco, Frei Edson. Boa noite, paz e bem. Paz e bem. Salve Maria. Salve Maria. Nós queremos acolher a todos os paroquianos, todos os romeiros e romeiras de São Francisco, que com certeza estão ligados, acompanhando este momento tão bonito da nossa paróquia Santuário, a abertura da festa de Nossa Senhora das Dores. Nós queremos acolher a todos e queremos acolher Dom Júlio César, que vem com muito amor para abrir essa festa. Uma salva de palmas
a Dom Júlio César, nosso muito obrigado, né? E ele é quem vai abrir a festa, ele que vai hastear a bandeira, né? É, nós temos a sua presença e é ele quem hasteia a bandeira. E nós, com muito amor, vamos abrir essa festa, continuando toda essa tradição dos canindeenses do amor à Virgem Mãe das Dores. Por isso nós temos essa igreja referencial da devoção mariana nesta cidade. Nós queremos neste momento, com esta bandeira que irá subir, que suba os nossos pedidos a Deus Nosso Senhor e que nós tenhamos uma festa na graça e na paz de Deus. Amém? Amém. E agora com a banda J Ratinho, vamos hastear a bandeira de nossa querida mãe, a mãe das dores. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Maria Santíssima! Viva! Pedindo a Nossa Senhora das Dores uma festa abençoada de paz, de alegria, de fraternidade e conversão, nos preparando para a festa de São Francisco das Chagas de Canindé. Viva Nossa Senhora das Dores! Viva! Cantando juntos! Pedindo a Nossa Senhora que interceda por nós, com saúde, paz, para as nossas famílias, para a nossa paróquia. Cantando! Juntos! Mãe do pecador, mãe das mães, mãe dos peregrinos. Juntos! Mãe das dores, coração ardente do amor de Deus, abençoa nossa vida, nossas famílias, com saúde, com paz, com conversão para o nosso povo, para a juventude. Viva Maria Santíssima! Viva! Viva Mãe das Dores! Juntos! Viva! Cantemos com o grupo Terço dos Homens! Juntos! Mãe das mães, mãe dos peregrinos, mãe puríssima de nosso Senhor, Terço dos Homens! Calvário, mãe do clero, mãe divina, mãe do pecador, mãe das mães, viva Nossa Senhora das Dores, viva Jesus Cristo, Senhor, cantando, dia que a ti consagramos, nosso coração em festa, a bandeira de Nossa Senhora já subiu, sinalizando que nós vamos estar em festa durante todos esses dias. Nossos filhos, a família e o lar. Nossos filhos, a família e o lar. Mãe do Calvário. Mãe do Calvário. Mãe do clero. Mãe divina, mãe do pecador. Viva Maria Santíssima! Viva São Francisco! Mãe puríssima de nosso Senhor, mãe do Calvário, mãe do clero. Com alegria, nós mãe iniciamos divina, a festa de Nossa pecador, Senhora das Dores. Viva mãe Jesus mãe, Cristo! Mãe dos peregrinos, mãe puríssima de nosso Senhor. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Mãe das Dores! Viva! Irmãos e irmãs, agora concentrados, com toda a nossa fé, nossa piedade, nós vamos dar início à celebração eucarística que será presidida por Dom Júlio. Então, com muita alegria, com muita fé, nós vamos procurando os nossos lugares para darmos início à Santa Missa. E com alegria, agora, nós vamos entoar o canto inicial desta celebração. Cantemos. Música.
choras, repleta de angústia, bendita sejas, bendita sejas, Senhora das dores, ouvi nossos rogos, Mãe dos pecadores. Meus irmãos e minhas irmãs, a você, meu irmão e irmã, que nos acompanha pelas mídias digitais deste santuário, desejo que a graça e a paz de Deus, o nosso Pai, o amor de Jesus, nosso irmão e Redentor, a luz fulgurante do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, com muita humildade, no início desta nossa celebração, reconheçamos os nossos pecados e supliquemos o perdão de Deus. Thank you.
que nos perdoa e nos sustenta em suas mãos. O seu amor, tão grande amor, Senhor, piedade, Cristo, piedade, em piedade, Senhor, Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, com alegria, glorifiquemos a Deus cantando. Jesus socorre todo tipo de necessitados e não se prende aos que o queriam só para si. Consciente de que devia anunciar a boa nova do reino também às outras cidades. A palavra da verdade que vamos ouvir produza em nós frutos de salvação. Início da carta de São Paulo aos Colossenses. Paulo, apóstolo de Cristo Jesus, por vontade de Deus, e o irmão Timóteo, aos santos e fiéis irmãos em Cristo que estão em Colossas. Graça e paz da parte de Deus, nosso Pai. Damos graças a Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, sempre rezando por vós, pois ouvimos acerca da vossa fé em Cristo Jesus e do amor que mostrais para com todos os santos, animados pela esperança na posse do céu. Disso já ouvistes falar no Evangelho, cuja palavra de verdade chegou até vós. E como no mundo inteiro, assim também entre vós
ela está produzindo frutos e se desenvolve desde o dia em que ouvistes a graça divina e conhecestes verdadeiramente. Assim, aprendestes de Epáfras, nosso estimado companheiro, que é junto de vós um autêntico mensageiro de Cristo. Foi ele quem nos deu notícias sobre o amor que o Espírito suscitou em vós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Glória a vós,
Naquele tempo estavam junto à cruz de Jesus sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse à sua mãe: mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu-a em sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs, você, meu irmão e minha irmã, que nos acompanha em casa, quero acolher a todos e quero agradecer a Deus de todo o meu coração por mais uma vez estar aqui neste lugar tão sagrado que é o Canindé. Agradecer a Deus, agradecer a São Francisco de Assis, agradecer a nossa mãe, Maria Santíssima, que cuida com um amor tão especial a cada um, a cada uma de nós. Eu quero agradecer o Frei Edson, muito obrigado pelo convite de estar aqui. Que Deus o abençoe, lhe proteja, lhe guarde, lhe dê muita paz e coragem, muita força e muita perseverança no seu ministério. Eu quero agradecer ao Frei, o nosso diácono, Elivânio, que Deus possa te abençoar, guiar sempre os teus passos e te dar sempre a perseverança nessa vocação tão bonita que ele colocou na sua vida. Amados irmãos e irmãs, alegra-te, ó cheia de graça. Em que consiste a alegria de Maria? Maria Santíssima responde a esta pergunta: minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, o meu Salvador. A primeira razão do coração de Maria é o reconhecimento da salvação de Deus, que Deus é o seu Salvador, que Deus salva, que Deus cuida. Mas Maria é também uma mulher que tem um olhar social. Ela não olha apenas em uma direção. Quem olha para Deus, olha também para a situação de vida, de sofrimento, de angústia, de tristeza, mas também de esperança que passa o povo. E consciente disso, a alegria de Maria também está na razão de que Deus derrubou os poderosos de seus tronos, de que Deus elevou os humildes de coração, que ele
dispersou os soberbos de mãos vazias. Que ele saciou os famintos. Que ele manifestou a força do seu braço. Esta é a alegria de Maria. E nós estamos hoje reunidos para celebrar a Mãe de Jesus, mas de forma especial, reconhecendo que ela é também a Mãe das Dores. A festa da Mãe das Dores, que acontece no dia 15 deste mês, ela acontece um dia após a Igreja celebrar a exaltação da Santa Cruz. O dia 14 de setembro é dedicado à exaltação da Santa Cruz. E por isso o evangelho que hoje nós ouvimos, que não é o evangelho do dia, mas um evangelho que foi escolhido especificamente para a abertura dessa festa, é exatamente o evangelho de João, que nos recorda que aos pés da cruz do Senhor estava ali Maria Santíssima, a sua mãe. Que Maria, em nenhum momento da sua vida, abandonou o seu filho. E que estava presente no momento da sua paixão. Nesta igreja tão bonita, dedicada à Mãe das Dores, nós olhamos para Maria aos pés da cruz de Jesus. E eu gostaria de convidar a cada um de nós que estamos aqui, mas também a você, meu irmão e minha irmã que está em casa e que é capaz de ver o fundo da parede da nossa igreja dedicada à Mãe das Dores, olhar para esta imagem. Vamos contemplar esta imagem. Olhar para a cruz de Cristo. E vamos olhar para a cruz de Cristo e perceber que ela é o sinal de nossa salvação. Que esta mesma cruz de Jesus nos convida a percorrer o último trecho do seu caminho terreno. Aquele trecho mais doloroso, aquele trecho do Calvário. É por isso que Maria, ela é honrada nesta igreja como a Virgem Dolorosa, a Senhora das Dores. Ao longo do percurso de Jesus, muitos gritos, muitas vozes se faziam ouvir. Ouvíamos o alarido da multidão, que começou lá no patíbulo de Herodes. Crucifica-o! Crucifica-o! Também ouvimos as palavras de condenação. Ouvimos o ludíbrio dos soldados, que zombavam dele. Salva-te, ó rei dos judeus. A outros salvou. Salva-te a ti mesmo.
Tu que ias destruir o templo e construí-lo em 3 dias, desce agora da cruz, se é que podes. Mas também, aos pés da cruz de Jesus, estava a Virgem Silenciosa. Diante do alarido e de tudo aquilo que era ludíbrio dos soldados, o silêncio da mãe. E por que o silêncio da mãe? Porque o seu coração estava em Deus. O seu coração estava alegre naquele que é o Salvador. E exatamente aquelas dores que Maria não sentiu na hora do parto, ela veio sentir na hora do Calvário, do pranto de Jesus. Estava ali o pranto da Virgem Maria, aos pés da cruz, sua mãe chorava tanto. Ao longo do caminho, ouvimos também o cântico de Verona, de Verônica. Ó vós, vós que por aqui passais, olhai e dizei, quem neste mundo sofreu mais? Maria, Verônica, Maria Madalena e o discípulo, aquele que Jesus amava, permaneceram fiéis. Fiéis até o último momento da vida terrena de Jesus. Hoje nós estamos aqui na abertura da festa da Mãe das Dores. No silêncio desta noite, mergulhamos também no silêncio de Maria, no silêncio da Virgem aos pés da cruz, silêncio da morte, silêncio que guarda em si o sofrimento de Deus rejeitado, de Deus oprimido, de Deus esmagado pelo peso dos nossos pecados. Enquanto todos zombavam dele, eram os nossos pecados que ele estava expiando. Revivemos nesta noite o drama da paixão no lenho da cruz, no qual pendeu a salvação do mundo. Eis que vimos aqui para adorá-lo. Agora, diante dos nossos olhos, a Virgem Dolorosa e o crucificado. Diante dos nossos olhos, aquela mesma cruz que foi levantada no Gólgota,
Uma cruz que na época, aparentemente aos olhos dos cegos de fé, determinava a derrota definitiva daquele que veio dissipar as trevas e levar aqueles que andam nas trevas para a luz admirável. Veio retirar toda a humanidade que jazia no pecado e nas trevas da morte. Amados, olhemos para a cruz sagrada. Se para a sociedade do seu tempo, ela era sinal de derrota, de condenação, para nós, esta cruz é força do perdão, da misericórdia de Deus. Ela nos recorda o amor infinito de Deus por cada um, por cada uma de nós. Olhemos para a cruz de Cristo. Olhemos para Cristo crucificado entre a terra e o céu. Mas contemplemo-lo com o olhar não dos nossos olhos físicos, mas como Maria, com o olhar da fé. E olhando para o crucificado com o olhar da fé, descobriremos que ali está a nossa vitória. Ó morte, onde está a tua vitória? Ó morte, onde está o teu aguilhão? O aguilhão da morte é o pecado. Na cruz não está a morte. Na cruz está a nossa salvação. A certeza da imensidão do amor de Deus, amor que jamais poderíamos imaginar. Um Deus que nos amou tanto, que se debruçou sobre nós, baixando-se até chegar àquele ângulo, o ângulo da humildade, que pudesse tocar a nossa mão, que pudesse, tocando a nossa mão, levantar-nos e levar-nos até Ele. Tudo isso pela força do amor. Celebrar a festa da Mãe das Dores, para nós, é falar do amor de Deus, do amor supremo. Maria, a amada de Deus, nos convida à renovação da nossa vida, renovação da nossa fé, renovação da nossa esperança. Olhar para a cruz do Senhor e aos pés dela, a Virgem Maria, nos recorda que se o grão de trigo que cai na terra não morre, permanece apenas um grão de trigo. Mas se morre, dará muitos frutos. Eis o fruto do trigo de Deus, Jesus. O trigo de Deus, que ainda hoje é trigo que se dá a nós em alimento na Santa Eucaristia.
produzindo muitos frutos. Muitos frutos. Por isso, amados irmãos, Maria é aquela que exulta de alegria, porque sabe que o seu Salvador está na cruz. Ele morreu na cruz para nos salvar, para que também nós, assim como Maria, nos alegrássemos. E o que é alegria para nós? O que significa alegrai-vos? Aquilo que disse o anjo a Maria: alegra-te, cheia de graça. Também nos convida hoje: alegrai-vos. Alegria para nós não é vida carregada de prazer terreno. Alegria para nós não está nos vícios. Alegria para nós não está na riqueza. Alegria para nós não está no poder. Alegria para nós não está na ascensão social. Alegria para nós não está em ter vida fácil e cômoda. Alegria para nós não é ser, nem ter, nem poder. Só existe uma alegria, aquela mesma que São Francisco de Assis, muitos anos depois, nos convidou a recordar. A verdadeira alegria, quando disse para Frei Leão o que era a verdadeira alegria. A verdadeira alegria é apenas uma única coisa: vida em Deus, vida no Senhor. Quem não tem vida em Deus, quem não tem vida no Senhor, pode ter todas as riquezas do mundo, pode experimentar todos os prazeres do mundo, pode subir a todos os poderes do mundo, mas nunca terá a alegria verdadeira, porque a alegria verdadeira só se encontra em Deus. E quando o anjo Gabriel disse: alegra-te, cheia de graça, é porque ele tem consciência de que Maria tem vida junto de Deus. Uma vida onde ninguém morre, que oferece um alimento que não se estraga, nem apodrece. Alegria da amizade com o Pai. Alegria da amizade repleta do Espírito Santo. Alegria de ser a mãe do Filho de Deus. Alegria de vida de fraternidade, de solidariedade, de justiça e de paz, principalmente paz entre homens e mulheres deste mundo. Amados, amadas, fixemos mais uma vez o nosso olhar na cruz de Cristo, neste crucificado e na mulher que se encontra aos pés da cruz. Lembremos-nos agora
de nossa vocação. Todos nós abraçamos uma vocação específica. Nós, a vocação de consagrados. Nós, a vocação ao sacerdócio. Alguns de vocês, a vida religiosa e consagrada, mas a grande maioria que está aqui, a vocação familiar, a vocação da paternidade e da maternidade. Abraçamos com amor e alegremo-nos pela vocação que escolhemos. Recordemos que também nós somos chamados a estar com Jesus aos pés da cruz, carregando a nossa cruz de cada dia, como fiéis discípulos e discípulas, como foi Maria, Madalena, Verônica, João. Senhor Jesus, iluminai os nossos corações. Vos pedimos, pela intercessão de vossa bem-aventurada Mãe, a Virgem das Dores, para que assim como Maria Santíssima, possamos segui-lo no caminho da nossa cruz. Que não tenhamos medo, que sejamos corajosos e determinados, que sejamos fiéis ao estado de vida e vocação que escolhemos, que abracemos as nossas famílias, que vivamos a fidelidade tanto na vida consagrada quanto na vida matrimonial, fidelidade no matrimônio, fidelidade ao marido, à mulher, aos filhos, fidelidade nossa de filhos para com os nossos pais. Fazei, Senhor, pelo poder da vossa cruz e pelas dores de vossa mãe, morrei em nós, aquele homem e mulher velho, velha, ligados ao egoísmo, ao mal, aos vícios, ao pecado. Tornai-nos homens e mulheres novos, homens e mulheres santos e santas, transformados, animados pelo vosso Santo Espírito. Amém. Amados irmãos e irmãs, agora de pé, nós vamos cantar a ladainha da Virgem Mãe das Dores. Rogai por nós, rogai por nós, sem mais dores, rogai por nós.
por nós. Virgem oferente, rogai por nós. Ó Virgem fiel, rogai por nós. Rogai por nós, Virgem das dores, rogai por nós. Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo, coloquemos as nossas ofertas no altar do Senhor. Senhor.
Senhor é nosso Deus, atenta aos corações, estou em Nazaré. Entre os humildes Maria foi eleita, fim de todos celebra tamanha fé. Fez em mim grande coisa, um jeito bem novo, que acolhe que pega. Fez visita seu povo, falou e cumpriu, a minha alma se alegra. Compassivo é o nosso Deus, atento a toda dor, conosco vem morar. Pesca o orgulho, poder no Deus faminto, e depois de herança celebrar. Fez em mim grande coisa, de um jeito bem novo, que acolhe e entrega. Nosso Deus, atenta ao nosso reino, ouvi o nosso clamor. Nosso perdão reanimou os humilhados, e de todos celebra seu grande amor. Fez em mim grandes coisas, de um jeito bem novo, que acolhe e entrega. Fez visita seu povo, falou e cumpriu. Grande o Senhor é o nosso Deus, atento aos corações, buscou em Nazaré. Entre os humildes Maria foi eleita, e que todo celebra tamanha fé. Fez em mim grandes coisas, de um jeito bem novo, que acolhe e entrega. É o nosso Deus, atento a toda dor, conosco vem morar. Expressou orgulho, poder no Deus faminto, vim de todos nós herança celebrar. Fez em mim grande coisa, de um jeito bem novo, que acolhe quem quer. Deus, atento ao nosso reino, ouviu nosso clamor. Nosso perdão reanimou os humilhados, e de dor celebra seu grande amor. Fez em grande coisa, de um jeito bem novo, que acolhe e entrega. Fez visita seu povo, falou e cumpriu. Fez em mim grande coisa, de um jeito bem novo, que acolhe e te entrega. Fez no seu povo, falou e cumpriu, a minha alma se alegra. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Aceitai benignamente, Senhor, estes dons e transformai-os com o fogo do Espírito Santo, para que no sacrifício do altar, ao qual se associa a Virgem Maria, sejam perdoados os nossos pecados e se nos abram as portas do céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus.
Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte, por Cristo nosso Senhor, para renovar o gênero humano. Quisestes na vossa admirável sabedoria que junto à cruz do novo Adão estivesse a nova Eva, a fim de que ela, que pela virtude do Espírito Santo foi sua mãe, por novo dom de bondade, fosse companheira da sua paixão. E as dores que não sofreu ao dar à luz o filho, as sofresse cruelmente ao fazer-nos renascer para vós. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Santo, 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 glória. Hosana, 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 hosana nas alturas. Hosana, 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 hosana nas alturas. Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo, e não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu
e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, a memória da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai benignamente para a oblação da vossa igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e do sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa igreja na fé e na caridade ao longo de sua peregrinação na terra. Com o vosso servo, o Papa Francisco, com o nosso bispo José Antônio, seus bispos auxiliares, Valdemir e Júlio, e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei benignamente as preces desta família, que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. A todos saciai com vossa glória. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra.
fazemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. A Eucaristia nos dá forças para nos posicionarmos contra a maldade existente no mundo e seguir a Cristo como nosso único Mestre e Senhor. Irmãos e irmãs, com fé, piedade e confiança, vamos ao encontro do Senhor Jesus. Cantemos. Foi assim, Deus cumpriu a palavra que diz: uma virgem irá conceber, e a visita de Deus me fez mãe. Mãe do Senhor, nossa mãe, nós queremos contigo aprender a humildade, a confiança total. Escutar o teu filho pedir. Senta comigo à minha mesa, toda a esperança reúne os irmãos, planta meu reino. Queremos contigo aprender, desapego, bondade, teu sim, e escolher o teu filho que diz. Terra
foi assim. Meu menino cresceu e entendeu que a vontade do Pai conta mais, que a visita foi Deus quem nos fez. Mãe do Senhor, nossa mãe, nós queremos contigo aprender a justiça, a vontade do Pai, entender o teu filho que diz. Queremos contigo aprender a verdade, a firmeza, o perdão e seguir o teu fio que diz. Oremos. Olhai, Senhor, os vossos servos, que saciastes com o sacramento pascal, ao recordarem as dores da Virgem Maria, e concedei-nos que, tomando a cruz todos os dias, mereçamos participar na ressurreição de Cristo, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Fiquemos sentados um instante, por favor. Nós queremos agradecer a presença de todos, toda a nossa comunidade paroquial que se fez presente nesta noite, iniciando os festejos de Nossa Senhora das Dores desse ano 2023. Pela presença, pelo carinho, pela participação. Queremos saudar a todos com a calorosa salva de palmas. E amanhã, mais uma noite de nosso novenário, não é? Amanhã, dia 7, quinta-feira, o subtema será Eis aqui a serva do Senhor. E nós lembramos os dedicados dessa noite de amanhã, as comunidades de nossa paróquia,
Cã, Poço da Pedra, Buritizinho, Sítio São Paulo, Fazenda São Paulo, Santa Rosa e os grupos e movimentos de nossa paróquia, também dedicados amanhã. As Mães Cristãs, Congregação Mariana, Sociedade São Vicente de Paulo, Grupo Mãe Rainha e Apostolado da Oração. Amanhã irá celebrar a Santa Missa Dom Martinho, que é membro da Fraternidade Franciscana aqui de Canindé. Nós convidamos a todos para que você passe ali fora na parte social de nossa festa. Nós temos a barraca com as comidas típicas de todas as noites. Nós somos convidados a fazermos esse momento juntos em fraternidade. Passe também lá na tenda social, que é a tenda da lojinha. Adquira os produtos da festa desse ano. A camisa da festa de Nossa Senhora das Dores. Adquira também o livrinho da novena. Porque para a gente continuar rezando todas as noites, a gente poder cantar juntos, dizendo aqui as páginas, é preciso que a gente tenha um livrinho para que a gente cante juntos, celebre da melhor maneira. E outros produtos que também você pode adquirir por lá. Nós lembramos a todos do leilão de Nossa Senhora, no dia 9, não é? No sábado, nós vamos estar juntos após a Santa Missa, reunidos aqui na praça da Igreja Matriz Nossa Senhora das Dores, para realizarmos esse leilão. Você que ainda não fez a sua doação para o leilão, é convidado a fazer através do ECC de nossa paróquia, através da Secretaria Paroquial. As doações também de comida de alimentos para a barraca e também as doações de flores. Nós agradecemos a todos que já estão se empenhando, participando, já adquirindo o seu ponto do sorteio. Isso é fundamental, que todos nós participemos ativamente da festa de Nossa Senhora das Dores, como nos convida sempre o nosso pároco. Salve Maria! Viva Nossa Senhora! Viva! Viva! Nós queremos agradecer a todos pela participação. Nossa salva de palmas a cada um que veio e que acompanhou a transmissão. Nosso muito obrigado. E nós queremos agradecer de coração a presença de Dom Júlio em nosso meio. A sua presença nos alegra, nos faz felizes. E nós queremos rezar pelo Senhor, pelo seu pastoreio junto ao povo de Deus, seu trabalho que é bonito entre nós, e o seu espírito de oração, o espírito do romeiro, ele que é do Piauí e que sabe o que é a romaria, junto com os nossos irmãos piauienses, que todo ano vem com amor, e ele que mora na arquidiocese, onde está o santuário de São Francisco das Chagas. Nosso muito obrigado, Dom Júlio, pela sua presença, pela sua participação. E antes da bênção final, nós cada noite entregamos a imagem peregrina de Nossa Senhora das Dores e o quadro da Mater Dolorosa, que veio de Jerusalém, lá de junto do sepulcro de Nosso Senhor. E foi o Frei Elivânio, quando morava lá na Terra Santa, que eu pedi, mande a estampa, e ele mandou para nós, está aí. E hoje ele está aqui, né? Morava na Terra Santa e está aqui com a gente. E hoje está vendo o quadro que ele mandou para nós venerarmos. E toda noite vai para uma casa. E esta noite, até amanhã, próxima novena, vai ficar lá na casa de Camila e Elianaldo, lá na TV Canindé. E eu chamo a família aqui para receber, né? E lembrando que amanhã, às 16h, eu estarei na TV Canindé para rezar o texto ao vivo. Todos os canindenses rezar o texto lá da casa de Elianaldo e Camila, né? Venham aqui para frente. E as mães cristãs, que são as responsáveis, as zeladoras por esta igreja. Não sei se o senhor sabe, mas aqui a igreja, ela foi feita pela Irmandade de Nossa Senhora das Dores. E ela foi extinta. E quando ela foi extinta, o frade capuchinho da época, Frei Matias, fundou, trouxe a experiência das mães cristãs
da arquiconfraria. E elas estão até hoje na responsabilidade do zelo por essa igreja. Por isso que em toda a celebração mariana elas estão à frente, porque elas sabem dessa responsabilidade por esta igreja de Nossa Senhora das Dores desde o tempo dos Capuchinhos. E por isso que elas trazem hoje a imagem peregrina e o quadro da Mater Dolorosa para entregar a esta família. Cantemos o hino da nossa padroeira. Uma salva de palmas à Nossa Senhora das Dores. Bem bonito. Vamos acompanhar com o nosso canto, nossas palmas. Viva Mãe das Dores! Viva! Saudamos e te somos unidos na dor. Essa mãe, esses filhos sofridos. Salve de palmas a Nossa Senhora. Te exalta com amor. Essa mãe, esses filhos sofridos. Eu te amo, te exalta com amor. Mãe do Calvário. Mãe do Calvário. Mãe do clero. Mãe do clero. Mãe divina. Mãe do pecador. Mãe das mães. Peregrinos, Mãe Puríssima de Nosso Senhor, nossos braços para Nossa Senhora, Mãe do Calvário, Mãe do Clero, Mãe do Clero, Mãe Divina, Mãe do Pecador, Viva Maria Santíssima, Mãe dos Peregrinos, Mãe Puríssima de Nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Amém. Ele vos mostre a sua face e se compadeça de vós. Amém. Volva para vós o seu olhar e vos dê a paz. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva Nossa Senhora das Dores! Viva! Viva São Francisco! Viva! Nossa querida mãe. Esse dia te consagramos, vimos todos unidos rezar. Mãe querida, a ti entregamos nossos filhos, a família e o lar. Esse dia a ti entregamos nossos filhos, a família e o lar. Mãe do Calvário, Nossa Senhora das Dores, Mãe do meu Senhor. Irmãos e irmãs, Deus ama a quem dá com alegria. Neste momento quero agradecer a você, paroquiano, romeiro, colaboradores de nossa paróquia, santuário, todos aqueles que patrocinam a festa de Nossa Senhora das Dores. A sua ajuda, a sua colaboração é de suma importância. Por isso, diante de Deus, do altar de Nossa Senhora das Dores, quero agradecer a sua colaboração. Paz e bem. Mãe do coração, Nossa Senhora das Dores, Mãe do meu Senhor, roga por nós, Senhora do amor.
Nossa Senhora das Dores, Mãe do meu Senhor. Irmãos e irmãs, paz e bem, participe conosco da festa de Nossa Senhora das Dores, de 6 a 15 de setembro, com o tema...